caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de Hoje no Mundo Militar. Neste vídeo, falaremos sobre a ocupação militar russa do extremo leste da Moldávia e do porquê aquela região é vista por Kiev como uma frente ocidental contra a Ucrânia. Se ainda não está inscrito no canal, inscreva-se já e acione o sino das notificações para não perder nenhuma novidade. O Getter é a rede social que mais cresce no mundo, com o Brasil ocupando o segundo lugar em número de usuários. Se você procura por uma rede social que preza e defende a liberdade de expressão, o Getter é o lugar certo para você. O Hoje no Mundo Militar preza pela informação e a verdade, e por isso também estamos no Getter. Clique no link aqui na descrição, se inscreva no Getter e me siga também por lá. A história da presença russa na Moldávia remonta a 1812, com a vitória da Rússia frente à Turquia em uma guerra que durou mais de 6 anos. No rescaldo daquela vitória, a Rússia anexou a região da Bessarábia entre a Ucrânia e a Moldávia, mais conhecida na Moldávia e na Rússia como Transnistria, com aquela região sendo oficialmente absorvida pela Moldávia em 1924, com a conversão daquele país em República Socialista Soviética. Em 1990, com a União Soviética começando a se desintegrar, começaram a crescer na Transnistria muitos movimentos pró-soviéticos, levando à fundação, no dia 2 de setembro daquele ano, da República Socialista Soviética da Moldávia Pridnestroviana, com essa região declarando a sua independência da Moldávia, colocando-se dentro da esfera de influência direta da Rússia. Um movimento que levou à guerra com a Moldávia, equipada com armas, veículos e equipamentos pertencentes ao antigo 14º Exército Soviético, atacando a Transnistria, que foi reforçada com unidades rebeldes moldavas, cossacos e russos de diversas partes da Rússia. Moscou rapidamente se envolveu oficialmente naquele conflito através do envio de militares, armas, munições e também através de um grande apoio financeiro e diplomático. Em julho de 1992, após uma guerra que já se estendia por 2 anos, a Rússia, do presidente Boris Yeltsin, assinou com a Moldávia um cessar-fogo. Com os separatistas pró-russos na Transnistria, aproveitando-se do fim temporário dos combates para confirmar a criação da República Moldava Pridnestroviana, um país que é reconhecido por apenas outros 3 países que, por sua vez, também não são reconhecidos por outros países, à exceção da Rússia. Desde 1992, a Moldávia alega que a Transnistria é um território moldavo sob ocupação militar ilegal da Rússia. E mesmo com vários tribunais internacionais, a ONU e a OSCE já terem declarado que a presença e o apoio russo aos separatistas na Transnistria é ilegal, a Rússia mantém-se firme no apoio aos grupos pró-russos naquela região. Em 2008, a Rússia invadiu outro país, dessa vez a Geórgia, iniciando a ocupação militar da Abcásia e da Ossétia do Sul, que persiste até hoje. E em 2014 foi a vez da Ucrânia ser invadida, com a Rússia anexando a Crimeia. Após a anexação russa da Crimeia, os separatistas pró-russos na Transnistria pediram que o seu território também fosse anexado pela Rússia, com um amplo programa de integração legislativa e fiscal tendo-se iniciado em 2014 com o objetivo de preparar o terreno para essa anexação. Apesar da Transnistria ter um território muito pequeno, com apenas 4.100 km², cerca da metade da área da região metropolitana da cidade de São Paulo, a Rússia mantém naquela região um número estimado em 2.000 militares fixos, enquadrados em uma missão de manutenção de paz. Com fontes dizendo que desde 2021, com o aumento das tensões entre a Rússia e a Ucrânia, Moscou enviou para a Transnistria um número adicional de tropas que pode chegar às 4.000. Um número que, somado ao contingente de guerrilheiros pró-russos que atuam na região, pode dar a Moscou um poder de fogo equivalente a quase 20 mil soldados. Quando olhamos no mapa, vemos que a Transnistria no leste, a Crimeia no centro-sul e Donbás no oeste podem atuar como importantes pontos de partida para um ataque russo em larga escala, caso as tensões fujam completamente do controle. Motivo pelo qual a Transnistria é encarada por Kiev como a frente ocidental em uma eventual guerra contra a Rússia.
E se gostou do vídeo e se quer incentivar o canal, não se esqueça de deixar aqui o seu like e de o compartilhar com seus amigos. Aproveite a promoção Blitzkrieg na loja do canal, 3 camisetas pelo preço de 2. Clique no link aqui na descrição e garanta o seu kit antes que o estoque acabe.